E aí, galera, o negócio é o seguinte, nós vamos fazer aqui um bushcraft em Cabriúva, só que a vegetação aqui ela está muito úmida por esses dias de chuva. Então a gente precisa começar a fazer um fogo aí, que a noite está caindo. Então eu vou dar uma dica para vocês aí. Vocês podem ver que toda a folhagem ela está molhada, não está seca, ó, não faz barulho, tá vendo? Não está aquele como se estivesse seca. Então a dica que eu dou é a gente procurar uma árvore caída já há um tempo e pegar as pontas de galho seca, que seria isso aqui, ó. Essas são as pontas que vai acender o fogo, ó. Essa aqui. Você pode ver que tá seco, tá vendo? Por que tem que ser as pontas? Por que elas estão secas? Porque elas estão longe do solo. Elas não estão encostadas no solo. Então elas secam. Se você pegar uma árvore, um galho desse encostado no solo, ele está úmido. Então você não vai conseguir, ainda mais que a gente vai acender com pederneira. Então precisa estar, ó, um barulhinho de... tá bem seco, beleza? Eu acho que não trouxe não, eu pensei que trouxe. Essas bolas aqui, o que é? É a quebradora. Mas ela tá vendo a minha mão, por isso que ela não quer. Daqui a pouco você vai começar a abraçar as árvores. Não tem nada, não tem o que colocar. Vai Tá Tudo aí, vazio. coloca aí. Alô? Ó, a folhagem, ela tem que estar seca. Tá vendo? Esse barulho aqui, você vai ver que ela tá seca. Bolsa que eu nem sabia que vinha. Outra coisa que você pode usar também para iniciar o fogo é a casca da madeira Você acredita, de uma cara? árvore Esse morta. Que compartimento seria isso secreto, aqui, ó. velho. Achou? Achei, caralho. Ah, tá doendo. Também são Não, mas tem um cascas bolso aqui que eu acho que eu podem lembro que iniciar tinha o um bolso fogo. aqui. Achei, caralho. Tá até meu chinelo nele. Olha, tem até um cara aqui, ó. Elas estão não estão totalmente secas, mas está bem mais seca do que a madeira que está no chão. Seria bom. Tomar cuidado aqui, Olha que só, às vezes cara, eu atrás da sabia que casca ia pode ter uma aranha madeira, Fácil, né, ó. então tem que ficar esperto. Caso de emergência, É. o negócio tem que estar à mão. Ah, cara é ligeiro mesmo. Meu tá mais Tá na mão bom? que o seu, tá na Cortou. carteira. Pô. É. Porque, mano, sabe quando... Você tá ligado, Farpa, né? Tô ligado, é o demônio na terra. Ela tira a concentração, velho. Olha, Não é aquela dor. Isso... Viu aí? Vários dias fizemos isso daí e não acabou com o banco. Caramba, hein? Vocês tentaram, né? Mas não deu certo. Não deu certo. Pega os galhos mais grossos dessas árvores secas aí, ó. Pra gente já preparar aqui pra alimentar o fogo. Isso aqui, na hora que pegar mesmo, já vai pro brejo. Ainda tem uma janta hoje ainda? Isso! Não, mas ele quer. Esse aí também é um bom pra gente depois pegar então, a isso ponta que eu ia dele, perguntar. só deixar em cima aqui, ó, não precisa nem cortar. Só virar ele aqui e jogar a ponta aqui em cima. põe isso aqui, pô. Vê lá. Deus é legal. Então, continua isso. Não, isso, tira dessa água aí, leva lá pra cima, isso. Apoia direitinho que a ponta fica em cima do fogo. Não, mais pra lá. Vai mais. Aí. Isso. Aí sim, ó. Ela serve até de apoio. Aí, ó.